Fala aí rapaziada do nosso canal Fogão React Alvinegro, trazendo mais um vídeo aqui no nosso canal. E nesse vídeo, para falar sobre o clássico deste domingo entre Flamengo e Botafogo, clássico que acontece no Maracanã, às 11 horas da manhã. Flamengo que vem de uma derrota, perdeu para o Bolívar, e o Botafogo vem de uma vitória. O Botafogo. Venceu o Universitário no estádio Newton Santos 3 a 1. Tem tudo para ser si um jogaço. A única preocupação que eu tenho é com a arbitragem. Mais uma vez, o Klaus é, é escolhido pela CBF. E o Klaus, na partida entre Botafogo e, e Flamengo, no Newton Santos, foi uma covardia o que ele fez, porque os dois gols do Flamengo foram irregulares. Primeiro gol, gol contra do Marlon Freitas. O Bruno Henrique participa da jogada Então tinha que dar um impedimento Porque ele participou E o segundo gol do Flamengo O gol do Bruno Henrique Uma falta no meio campo no Tietchê E ele não deu a falta Então é a única coisa que me preocupa Botafogo vai jogar para vencer tem a questão do Tiquinho, né? Que faz muita falta, mas bota voltar com um time bom. Agora a arbitragem, infelizmente, o Flamengo já entra em campo com 12. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho das notificações. Vamos para o vídeo e daqui a pouco nós estaremos de volta. É isso, Bruno, Mário, companheiros e fãs do esporte conectados com a gente aqui no Sport Center. É domingo aqui o Maracanã vai estar abarrotado de torcedores do Flamengo, né? Não houve acordo, então a venda de ingressos ficou de acordo com o regulamento da competição, eh, o mandante com 90%, o visitante com 10%. O Flamengo é o mandante desse clássico pela quarta rodada contra o Botafogo às 11 da manhã. E a, a carga inicial de ingressos de competência do Flamengo está esgotada. 45.500 ingressos vendidos. O Botafogo não confirmou se a sua carga de 4.550 foi esgotada pelo seu torcedor para esse compromisso. O jogo vai acontecer às 11 da manhã, e a previsão do tempo é que nós tenhamos domingo aqui no Rio de Janeiro, aproximadamente 35 graus na hora do jogo. Apesar de ser outono, uma temperatura típica do verão carioca, mesmo assim, a bola vai ter que rolar e os dois técnicos, tanto o Tite quanto o Arthur Jorge, estão trabalhando as suas equipes agora pela manhã, nos seus respectivos CTs. Exatamente para poder ter já uma aclimatação em relação ao horário do jogo. Isso Vai se repetir amanhã. Os últimos treinos de flybota também serão na parte da manhã. Em relação ao Flamengo, Cebolinha tem possibilidade de voltar ao time, recuperado de uma lesão na panturrilha. E como os demais jogadores que não foram a La Paz foram apenas preservados, o Flamengo não vai ter problemas para esse compromisso contra o Botafogo. Já o técnico Arthur Jorge não contará com o Tiquinho Soares, uma lesão na coxa. A tendência é que o Eduardo se mantenha como titular. E agora temos uma dúvida no gol, né? O John apareceu como titular diante do Universitário pela Libertadores, teve uma boa performance joga melhor com os pés do que o gatito e pode se manter como titular e no caso o gatito iria para o banco de reservas quem apita o jogo é o Rafael Klaus muita controvérsia em relação ao nome do árbitro principalmente depois das denúncias feitas pelo John Textor em relação à participação dele da Daniele Muniz em vários jogos do ano passado do Campeonato Brasileiro e nós temos aí portanto uma expectativa de um grande clássico o segundo clássico carioca do Campeonato Brasileiro de 2024 o Flamengo defendendo uma invencibilidade de 12 clássicos cariocas a a última derrota do Flamengo em Clássicos do Rio foi justamente para o Botafogo no primeiro turno do Campeonato Brasileiro do ano passado, meus amigos. É, boa, Rafa. Então vai ser quente, hein, pelo, claro, momento das duas equipes, mas também com esse 11 horas da manhã. Né? Então tá aí, pessoal, foi o vídeo onde os comentaristas debateram aí a partida desse domingo, Flamengo e Botafogo, 11 horas da manhã, no Maracanã. Gostou do vídeo? Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo aqui no nosso canal Fogão React Alvinegro.